Oi, gente! E aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, galera. É isso aí, mais um tutorial gameplay tutorial. Na verdade, mais uma série aqui no canal aí de Farm Simulator. Além da série lá começando a carreira, né? Nós vamos começar agora uma série do zero. A série é Farm Simulator ou FS19 Tutoriais, tá? Então vai ser a série FS19 Tutoriais. Essa aqui é a série de número 1. Então, a série de número 1, onde nós vamos começar do zero, tá? Vamos começar do zero. Só que antes da gente começar, eu preciso de uma fazenda pra gente trabalhar. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou indicar vocês a entrarem aqui em mods, tá, galera? Tá vendo aqui mapas? Vocês vão clicar em mapas. Isso aqui são todas fazendas, galera, que vocês podem estar utilizando aí para trabalhar, para você criar uma fazendinha bacana. Eu vou usar a Estância Lapache. Para quem não tem Estância Lapache, vocês vão clicar aqui em buscar, ó. Buscar. Coloca Estância. E dá Enter. Vai aparecer aqui, ó. Estância Lapache. Vocês dão dois cliques, ele vai instalar para você. Você vai sair do jogo e vai voltar de novo. Tá, galera? Eu já tenho instalado, então não vou fazer isso. Você vai sair. Depois que você instalar, ele vai te avisar aí tudo bonitinho. Você fecha o jogo e abre o jogo de novo para ele reconhecer o mapa. Beleza? Então, eu vou voltar aqui hoje que eu já tenho a Estância Lapacho lá. Então, eu vou começar uma nova carreira. Eu vou clicar em carreira, tá? Eu vou pegar aqui a número 4, que é a número 3, 1, 2, 3 já tá usando, tá? O que é a 4, galera? Porque aqui tá vazio. Eu quero mostrar para vocês como que a gente vai começar do zero. Então, eu vou clicar aqui, ó. Dois cliques, isso aqui, ó. Novo fazendeiro, administrador, começar do zero. Eu vou começar do zero, tá? Então, o seu capital inicial é muito limitado e você ainda não possui terras ou equipamentos. A economia é dura e os preços são baixos. Os elementos do jogo estão na configuração mais realista. Ok, galera? Então, começar do zero, você vai começar mesmo a batalhar ali. Batalhar do zero, sem nada. Ou você pode vir aqui começar como novo fazendeiro, um novo administrador. Então, o novo fazendeiro já possui terra e equipamentos, né? E você pode começar pela Haven. Na Haven Port, ensinaremos a julgar o farm. Quem quiser começar do zero aí, para quem não sabe ainda, não tem costume, né, galera? Pra quem não tem costume, eu indico começar pela Haven, que é a série que eu tô fazendo lá, que tem o Totozinho, pra gente comprar as galinhas, né? Que é a série carreira que eu tô fazendo aqui no canal, que tá com três capítulos aí já. Ok? Com a série administradores, caso você queira ser administrador, você começa com recursos consideráveis, mas sem terras, sem construções e sem equipamentos. Cabe a você decidir a aparência da sua fazenda. Eu acho bacana isso aqui, que você vai administrar, vai criar e vai montar a fazenda. Na verdade, você vai pegar um terreno sem nada, nem estrada não tem, né? Eu vou começar do zero, pra gente começar bacana. Aí tem aqui a Haverport, que é. Quem tá começando agora, eu indico tá usando primeiro aqui. Faz um perfil com isso aqui para vocês fazerem os tutoriais. Fazer tutorial bacana que ele vai indicando lá, né? Que ele habilita os tutoriais, né, galera? Para ensinar você a jogar. Aí nós temos a Fernes Brun. São fazendas que vêm no jogo, tá, galera? A Estância Lapacha, aquela que eu baixei. E a Mini Brun. Eu vou usar a Estância Lapacho. Tá, galera? Que é uma fazenda super fácil de administrar, bem tranquila. Eu acho para iniciante também seria depois que passar daqueles tutoriais lá da primeira fazenda, cria um segundo save na Estância Lapacho. Então eu vou continuar aqui com a Estância Lapacho. Vou criar meu avatar que já tá pronto, tá? Vocês vão selecionar o que vocês quiserem, colocar o nome, a cor da blusa, o personagem, você pode mudar a característica do personagem aqui em cima, ok? Os penteados do cabelo, o chapéu, ó, tá vendo? Que é o. No caso aqui, o chapéu que é um boné, né? Tinha que ser chapéu de fazendeiro, mas não tem. Com óculos escuros, sem óculos escuros. Eu vou deixar sem óculos, tá, galera? Um casaco, seria um colete. Ficou legal, né? Eu vou continuar. Aqui, galera, são todos os mods que eu tenho. Eu vou desmarcar, desfazer todas as seleções. Eu não vou usar mod nesse aqui, porque eu quero trabalhar com essa fazenda no online com vocês, que aí vocês podem usar o sistema de mod. A única coisa que vai ter que ter é a Fazenda Lapacho. É a Fazenda Lapacho. Que é a única que vai estar marcada aqui, ó. Tá vendo? Ok? Então eu desmarquei todos os mods. Eu vou trabalhar com mod essa fazenda, então eu vou iniciar a fazenda. Ok? Só que, gente, enquanto vai abrindo aqui, vai carregando, eu vou usar a fazenda número 2, tá, gente? Eu já fiz esse processo lá.
para poder entrar no outro perfil para vocês lá. Acabou que eu vou fazer a mesma coisa, né? Só que eu já vou fazer lá para vocês entenderem que eu já coloquei o dinheiro lá na outra fazenda, mas eu vou colocar nessa daqui para vocês verem como é que coloca um dinheirinho a mais aí, sem usar mod, sem nada, tá, galera? É apenas usando o bloco de notas, tá? Então eu vou estar ensinando vocês colocar mais dinheiro na sua fazenda. Aquele que começa com apenas 500 mil, você vai começar, ou 100 mil, se eu não me engano. Deixa eu até ver aqui com quantos mil que começa. Com 500 mil. Bom, a gente começa com 500 mil dólares ali, tá? Olha lá, 500 mil dólares. E eu acho pouco para começar uma fazenda. Então o que que eu vou fazer? Eu vou dar um control del aqui. Verdade, isso. E vou já na tela que eu tô querendo. Então, eu tô aqui na tela de explorar as pastas aí, né, gente? Explorador do Windows. Então, eu vou em Documentos, My Games, Farming Simulator. Gente, tô fazendo aqui, mas vocês voltam o vídeo, faz de novo, tá? Eu tô usando o Salve 3, Salve 2, tá? Eu ainda não salvei a fazenda, é lá o Salve 4. Não aparece aqui pra mim. Né? Então o que que eu vou fazer? Eu vou vir cá, vou clicar aqui, ó, salvar. Ok? Ele salvou a fazenda. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Eu queria desabilitar esse salve automático. Deixa eu ver se eu consigo fazer esse salvamento automático. Deixa eu desabilitar esse salve automático aqui, que eu esqueci aonde que é, galera. Quero desabilitar esse salve automático para não ficar salvando, ó, o jogo. Eu quero. Aqui, ó, você pode habilitar a tela de ajuda, se você tiver dificuldade, gente, ele mostra lá em cima. Meu tá desativado, tá? Deixa eu só ver aqui a questão do salvamento. Eu esqueci aonde que desmarca aí para não salvar, galera. Mas não tem problema, não. Depois, uma outra hora, eu vou trazendo uma outra gameplay isso aí para vocês. Porque o ideal era para estar aqui, né? Aqui, ó. Eu vou desativar aqui, ó. Eu quero salvar por minha conta. Por quê? Eu vou trabalhar hoje com vocês com duas coisas aqui. Hoje eu vou trabalhar com paisagem primeiro, tá, galera? Com compra de terreno e com paisagem, ok? Então eu estou desabilitando aqui o salvamento que achei aqui, ó. Intervalo de salvamento com automático. Então eu desabilitei. Então eu vou em salvar de novo. Ok? Ele salvou. Agora eu vou naquela pastinha. Já vai ter o salve 4 aqui, ó. Salve 4 está aqui. Então eu vou clicar dentro dessa pastinha. Tá, gente? Lembrando que é Documentos, My Games, Farming Simulator. Estou. E o salve que você quer. Pode ser que você vai salvar na pasta 1. Então você vai clicar no salve 1. Ok? Então eu vou clicar aqui, ó. Farms. Tá achando aqui, ó? Essa palavra aqui, Farms. Não sei se dá para vocês enxergarem. Mas é Farms. Ele tem XML. Você vai clicar com o direito do mouse. Abrir com. Se você tiver um Notepad mais, já edita pelo Notepad mais, mas como a maioria não vai ter, clique em bloco de notas. Ele vai abrir essa janelinha aqui, ó. Olha que bacana essa janelinha, tá? Então, o que que vocês vão fazer? Vocês vão localizar onde está escrito assim, Money. Ah, Laura, eu não estou achando. Então, eu vou indicar onde é que está o Money, nessa primeira linha aqui, ó. Então, tá aqui, ó, Money. Olha lá, tá com 500 mil. Tá vendo aqui, ó? Daqui pra cá é 000, é os centavos. Então, daqui pra cá que é o valor real, 500 mil. Ah, Laura, mas você vai começar com quanto? Eu vou te ser sincero, eu vou colocar mais um zero. Virou quanto? 5 milhões. Mas eu sou fominha, eu vou colocar mais um zero. Você pode apagar também, galera. Escrever aqui, ó. 10, 1, 2, 3, 10 mil, 1, 2, 3, 10 milhões. Você pode apagar e escrever, tá, ok? Mas eu vou deixar com 50 milhões. Acho que 50 milhões dá pra gente começar bem uma fazenda, né, galera? Ok? Gente, é uma dica. Só que é pra começar. Como eu vou estar trabalhando no tutorial, eu tenho que ter dinheiro, né? Legal mesmo é você batalhar, correr atrás aí, através da sua luta diária, da sua batalha diária aí. É ou não é? Beleza? Então, feito isso, eu vou clicar aqui e salvar e fechar. Então, agora eu vou fechar aqui. Aí, o que eu vou fazer? Eu vou sair do jogo, tá? E saindo do jogo,
Vou voltar de novo lá na área, na página principal do Farm Simulator, que é a página onde fica o botão de acesso ao menu. Aí apareceu para vocês já aí, tá, galera? Gente, sobre o que eu vou ensinar agora para vocês, eu vou ensinar basicamente um tutorial dos botões, como reagir às ferramentas, mas por que que eu desativei também o salve? Porque se eu errar, você pode danificar a fazenda inteira. Se você errar, já era, galera. Então eu vou estar ensinando. Deixa eu pular isso aqui. Então vamos lá. Vamos fazenda. Eu vou entrar no 2, que eu vou usar o 2, tá, galera? Na verdade, eu vou usar o 4 lá que eu já comecei. Depois eu vou escolher o 2 ali. Então aqui, ó. Tá tudo desmarcado. Só tem a fazenda La Paz desmarcado. Se você não tiver nenhum mod, vai aparecer só a fazenda La Paz, tá, galera? Então vai direto. Tá? Mas se você tiver outros mods aí. Pode acontecer de aparecer mais mods aí, você marca todos, deixa só. A não ser que você queira usar os mods, estão lá. Eu vou usar sem mod nenhum, porque eu quero usar a Estação La Paz com vocês aí. Na verdade, eu vou ter fazer um outra fazenda no jogo original para quem não consigo ainda baixar a Estação La Paz, para ficar mais leve também no servidor, né, galera? Ficar mais leve no servidor e usar também o mod direto do Farm Simulator. Então, vamos lá, já carregou. Vamos ver para quanto que foi o din-din. Olha lá, ó, 50 mil. Olha lá, 50 milhões. Tá vendo lá em cima? Já aumentou. Então, o que eu não vou fazer? Vamos lá. Então, gente, eu tô num lugar que não tem nada direito, tem quase nada. Mal tem ali um galpãozinho. Aqui não tem aquela casa sede que fica aqui, não tem. A gente vai ter que comprar isso tudo. Tem uma garagem vazia, não tem nada. Isso aqui não é nosso, galera. Isso aqui não é nosso, ó. Não é nosso. Nós estamos aqui para comprar esse terreno. Ó. Olha que legal. Não tem nada aqui, ó. Nada. Olha aí. Não tem nada. Tá vazio. Não tem silo. Não tem nada, galera. Nada, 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 nada. Vamos lá em cima no terreno para vocês verem lá em cima. Vocês vão ver que não tem nada. Praticamente nada. E nós vamos ter que criar tudo. Até a casa sede ali, que não tem. Nem a casa sede ali não tem. Olha aí, ó. Tem um terreno aqui, tá até com alguma coisa plantadinha. Tá falando aqui que é o que isso aqui? Cevada, tem uma cevada plantada aqui e isso aqui? Trigo. Então nós temos aí alguma coisinha só. Vamos ver o que tem lá no terreno 3? Olha, não tem nada na fazenda. A fazenda tá vazia, galera. Vazia, sem nada. Olha que louco. A gente vai criar uma fazenda do zero, tá? Então vamos colocar um curral de vaca durante o trecho aí. Então, vamos colocar galinheiro. Nós vamos começar aí. Aí, ó, o 3 tá aqui também, tá à venda. Olha o 3, o que que tem no 3? Aveia, tá crescendo, hein, gente. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos ter que comprar essa terra aqui, galera, que a gente não tem nada, né? Então, eu vou clicar em ESC. Clica em ESC. Aí, ó, aqui tá mostrando o que que tem, tá vendo? Eu não tenho nada aqui dessas. Olha o tanto de fazenda, olha o tanto de terra que a gente pode comprar. Só que eu não tenho nada. Nem aquilo não é meu, nem nada. Então, eu vou clicar aqui, ó. Aqui embaixo, não sei se dá pra vocês verem aqui, ó, tem terra. Ok? Aí o que que eu quero? Eu quero comprar, né, Laura? Então eu vou clicar onde que eu quero comprar. Vou comprar aqui o terreno 1 com a casa sede. Sim. Vamos ver quanto caiu o nosso din-din? Daqui a pouco eu vou olhar. Vamos lá. Então eu já comprei aqui, ó. Então, olha lá, já caiu para 49.447.366. Eu já comprei um terreno. Caiu o din-din aí. Tá dando para vocês verem lá em cima no cantinho direito, no alto aí, galera. Lá no alto. Então, eu vou comprar mais terra, né, galera? Só isso aqui não dá pra gente começar. Então, eu vou comprar pelo menos o campo 2 e o 3 também. Então, eu vou clicar em terras de novo. Vou clicar no campo 2, comprar. Sim. Campo 3, comprar. Sim. Beleza. Então, eu já tenho aí o campo 1, 2 e 3 para plantar. E tenho a parte de baixo aqui pra gente fazer a nossa sede. Olha que bacana. Então, aqui já dá pra gente fazer a nossa sede. Já dá para colocar um galinheiro, já dá para colocar um silo, bacana. Dá para colocar aqui um galpão para a gente começar, né? Comprar uns dois ou três tratores. Então a gente precisa de fazer isso tudo. Então, primeiro momento, a gente vai criar a nossa casa sede, que não tem, né, galera? Aqui não tem a casa sede, ó. Nós temos aqui só uma garagem vazia, não tem nada, ó. Não tem nada. Então, primeiro momento, eu vou comprar a casa sede. Vou clicar a letra P. O que é a letra P? Vai acessar a loja. Vou clicar aqui na casinha. Vendo aqui, casinha.
Casas da Fazenda. Dá dois cliques. Aí, ó. Tem a opção de comprar essa casa da fazenda aqui. A gente vai dar dois cliques nela. E nós vamos comprar a casa da fazenda. E deixa eu ver como é que eu vou colocar ela aqui. Deixa eu ver. Leite, pra que girar a câmera? Aqui a letra Q e a letra E. Tá aqui de queijo. E é de elefante. Ele tá falando que o terreno não posso colocar a casa aqui, ó. Aqui já posso, ó. Ó. Deixa eu dar um pouquinho. Deixa eu dar um pouquinho. Opa, ficou vermelho. Então aqui já posso. Então, já comprei a casa, galera. Olha que legal. Vamos lá ver a casa? Aí, ó. Já comprei uma casa. Olha que legal. Olha aí, já temos uma casa. Olha que show de bola. Tem até uma piscininha aqui atrás já, né? Então nós já temos uma casa. Já aqui pra gente. Já temos uma sede. Olha que bacana. É, eu queria ter colado, encaixado ela aqui, né? Acho que eu tinha que ter virado ela, né? Deixa eu ver. Eu tinha que ter virado. Deixa eu ver onde é que é a frente dessa casa. Pera aí. É, galera, eu pus a casa no lugar errado. Eu tinha que encaixar ela aqui na estradinha ali. Então, o que eu vou fazer? Eu vou clicar em P de novo. Letra P. Garagem. E vou vender a casa. Tô desperdiçando um pouquinho de dinheiro, galera. Mas é porque eu errei, tá? Então, eu vou comprar de novo a casa. E vamos tentar acertar ela aqui, ó. Ela tem que ficar aqui, ó. Então deixa eu achar uma entrada, vou virar ela. Gente, virar as setinhas direita e esquerda do teclado, ó. Vamos ver se vai aceitar virar. Aqui já aceitou pôr a casa aqui, hein? Ó. Eu vou arredar um pouco pra cá. Vou usar a câmera, a letra E e a letra Q pra mim ver o encaixe. Mesmo assim, tá esquisito. Deixa eu virar mais aqui. Deixa eu achar uma posição que caiba a casa. É, o ideal mesmo é aqui, né? É, o ideal seria aqui, mas ela não encaixa. Olha que beleza, hein? Agora aqui ela encaixa, ó. Só que aí tá pegando em cima ali, né? Deixa eu virar a posição de novo. Acho do lateral que se dá certo. Ah, essa aqui deu, mas ficou muito fora ainda. Ela tinha que ficar encaixadinha aqui, ó. Vai achar uma posição bacana. Vamos colocar aqui para ver o que acontece. É, aqui deu certo, ó. Ah, esse ficou legal, hein? Vamos lá. Aqui até que ficou legal, ó. Vamos ver aqui a entrada aqui na frente. Ó, ficou legalzinho. Aí tem uma varandinha aqui, ó. Olha que bacana. É, ficou mais ou menos, né? Não era bem isso que eu queria, não. E aqui já tem a saída aqui pra. Aí que tem um lugarzinho pra você pisar. É, ficou legalzinho. Poderia ter vindo um pouquinho mais pra cá ainda, né? Mas tá bom. Então tá aí. Nossa casa já tá instalada. A casa sede. Não ficou do jeito que eu queria, não, mas vamos comer, vamos ficar assim mesmo, senão vamos ver que desperdiçar dinheiro. Beleza. Aí, Lauro, olha aqui. Olha lá, você acabou com o gramado. E agora? Agora nós vamos trabalhar com paisagismo aqui no gramado. Primeiro momento eu vou ensinar vocês a pintar o terreno. No caso aqui, tá vendo? Ó, tem cor de terra e tem a cor de grama, ainda tem a cor tem a cor de pó de pedra e a cor de asfalto. Então nós vamos trabalhar aqui com a grama. Eu quero gramar esse pedacinho aqui todo, ó. Eu deixei em terra, tá vendo? Então nós vamos ligar a letra P. Vamos clicar na pazinha. Iniciar paisagismo. Aí, ó, já subi aqui pra cima, tá vendo, galera? Ó. Então eu vou trabalhar esse pedacinho aqui, ó. Que eu estraguei o gramado, ó. Deixa eu virar com a letra Q aqui pra vocês entenderem a letra E. É letra E, letra Q pra virar a câmera, tá, galera? Aérea. Então esse pedacinho que tá tudo aqui que eu estraguei, ó. Eu vou estar mexendo. Vou fazer uma estradezinha aqui assim, até chegar na piscina também, tá? Então vamos lá. Primeiro momento, vocês vão usar para paisagismo a tecla X. A tecla X ele muda de escultura para pintura. A tecla C muda o formato da pá. Tá vendo aí embaixo aí, ó? Redondo, quadrado. Redondo, quadrado. Ok? Aí eu quero aumentar a pá. Setas direita e esquerda. Aumenta. Para a esquerda, diminui
para a direita, as setas do teclado, tá, galera? Aquelas setinhas, tem as quatro setinhas lá embaixo lá do teclado. Ok? Então eu vou diminuir aqui, vou colocar no tamanho que eu quero. Olha lá, o terreno tipo ali no cantinho está mostrando tipo de solo, está mostrando terra. Então você vai clicar na letra Tab, ó, com a tecla Tab, letra Tab. Com a tecla Tab, traga Tab, tá? Vocês vão, olha lá, ó, já virou cimento. Opa, outra terra mais forte, né? A grama, aí ó, já começou. Se eu apertar um clique, olha o que vai acontecer. Eu estou pintando. Vamos ver outro formato de grama para a gente colocar? Ó, esse aqui é um gramado maior. Vendo, ó? Olha que show. Então, já estou colocando a grama de volta onde que eu tirei a grama, ó. Então, já engramei isso aqui tudo, ó. Só que eu não quero esse gramado. Vamos ver o outro? Esse aqui é mais forte ainda, ó. Olha que legal. Mais forte ainda, ó. Isso aqui é grama, galera, ó. Depois a gente vai descer lá para vocês verem como é que ficou a grama, tá? Só que lembra que eu falei que quero fazer uma estradezinha aqui da piscina até lá? Então eu vou diminuir o quadradinho e vou selecionar. Tem dois tipos de cimento, tá, galera? Tem esse aqui que é mais clarinho e esse aqui que é um asfalto, ó. Vou pegar o mais clarinho e vou fazer. Opa! Fiz errado, Lauro! Opa! Volta lá, Lauro! Coloquei terra, não é terra não. Aí, eu vou fazer isso aqui, galera, ó. Olha que legal. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês verem lá, ó. Olha que show. Vou colocar. Na verdade, não era isso que eu queria fazer, né? Então, deixa eu apagar isso. Então, deixa eu usar alta grama. Deixa eu apagar o que a gente fez de errado aqui. E aqui também ficou sem. Beleza. Então eu vou fazer de novo. Aí, é isso. Quero fazer o seguinte, eu quero fazer chegando aqui, ó. Aí, beleza. Eu queria. Então, tipo um terreno aí. Aí, que legal. Então eu vou sair aqui do editor, ó, com ESC. E vamos lá, aí, ó. Como é que ficou? Gramei aqui do lado da casa, olha, ó. Olha que show de bola. Aí aqui, ó, eu fiz aquele caminho que eu queria para ir para piscina. Olha aí, ó. Então tá aí, ó. Então, pintura vocês já aprenderam, galera. Essa é a pintura de terreno. Ok? Ah, Laura, eu quero mexer com o terreno aí que tá. Eu quero levantar, eu quero abaixar o terreno. Eu quero fazer uma. Que ele fica mais alto, que ele fique mais baixo. Então a gente vai fazer isso agora, viu, galera? Da primeiro momento, eu quero comprar alguma coisa bacana. Eu vou comprar um galinheiro, galera. Já montando aqui nossa fazenda. Já vou colocar primeiro um galinheiro. Na verdade, nem galinheiro, eu vou comprar primeiro uma garagezinha, né? Opa, letra P. Vamos para letra P. Nós vamos aqui em casinha. Galpões. Vamos comprar um galpão para a gente colocar lá, galera. Então nós temos 100 mods, tá? Esse aqui são 100 mods, ó. Nós temos três tipos de galpão, ok? Tem um menorzinho aqui, que ele é mais estreitinho. Um que tem uma fundura, ele tem largura e fundura maior. E esse aqui que cabe todos. Eu vou comprar esse aqui de 50 mil. 50 mil. Eu vou comprar ele, dois cliques. E vou instalar ele aonde? Aqui, ó. Em cima desse cimento que tá aqui, ó. Vou colocar ele aqui, esse galpão, ó. Na verdade, nem vou pôr ele aqui, vou até girar ele. Vou pôr ele um pouquinho mais para cá. E ali eu vou colocar também um lugar para guardar os caminhões, os tratores, né? Que a gente vai estar adquirindo aí. Falando que tem outra coisa aqui. Será? Aqui já serve, hein? Deixa eu virar ele se serve aqui. Na posição aqui, é aceite a mudar, né? Virar a cama aqui. Tá vendo, galera? Tem que ficar verdinho para poder aceitar. Se ele não aceitar, ali já não aceita. Agora aqui, ó. Virar ele aqui.
falando que tem alguma coisa aqui atrapalhando o objeto. O que que será, hein? Aqui, na verdade, ele é um galpão desse aqui. Na fazenda que você começa com. Tem que começar do zero. É um galpão desse aqui. Eu queria colocar ele aqui, ó. Lá em cima já aceita, né? Então, vamos fazer o seguinte: eu vou arredar para trás. Vou colocar ele aqui. Eu vou girar ela, que eu quero ela de lado. Aqui assim, vou colocar ele aqui assim. Vou deixar só uma gretinha do lado aqui pra gente passar com o trator ali. Então tá aí. Coloquei. Ah, Laura, tem um cimento esquisito aí, que não sei o quê. Vamos lá. Aí, ó. Então já coloquei ali. Vamos ver se deu. Deu, olha que bacana. Bacana, hein? Show de bola. Nós estamos começando a montar a nossa fazenda aí, com o Didi que a gente pegou lá, né, galera? Então eu vou colocar agora. A letra P lá, ó. Vou comprar agora o lugar para a gente guardar os caminhões, os carros, né? Eu vou estar colocando. Deixa eu ver aqui o que a gente pode fazer. Deixa eu ver. Eu vou colocar aqui do lado. Deixa eu virar a câmera aqui. Pra gente estar colocando aqui, né? Não, vou virar. Esse aqui é o contrário. A gente lembrando que vai virar aqui é a tecla das setas, tá, gente? Direita e esquerda. Você consegue fazer. O giro aí. Eu vou colocar aqui. Aí, ó, já tem um galpão para guardar os carrinhos. E vou pegar um galpão maior. Esse aqui é muito grande, né, galera? Muito grande. Eu acho dele muito grande para pôr aqui. Pegar o outro. Deixa eu ver esse aqui. É tudo aberto. Esse aqui dá pra colocar. Ele entender que ele não deixa colocar ali. Fala que tem objeto aqui, mas não tem objeto nenhum ali. Aqui já aceitou, ó. Vou colocar isso aqui, ó. Pronto. Temos galpões pra guardar as coisas, né? Pra pelo menos não ficar no alento. Então, olha que legal. Só que é o seguinte. Tá vendo aqui que tem um piso aqui entintado? A ver aqui esse piso aqui. Eu vou fazer o seguinte, com o tempo a gente vai construindo mais coisas, eu vou fazer isso aqui tudo de cimento, ó. Vou tirar essa grama, vou deixar tudo em volta de cimento. Então, letra P, na pazinha, iniciar. Confere lá em cima se tá pintura, galera. Não tá aparecendo para vocês, não. Deixa eu só mudar a tela aqui. Para ver se vai aparecer para vocês a tela. Aí, apareceu. Então, aqui em cima, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem que estar pintura e escultura. Você tem que dar essa olhada aí se tá desse jeito, né? Então deixa eu só voltar pro lugar que eu tava. Rapaz, cadê? Ah, tô lá na 3 já também. Aí vocês observam, se tiver pintura, tá ok. Cuidado para não estar escultura, que escultura danifica o piso. Então eu vou aumentar quadrado com a setinha para a esquerda. Setinha do teclado. E vou pintar tudo aqui, ó. Pra ficar tudo encimentado, ó. Então, cuidado também, galera. Se você passar demais, pode danificar aí seu mapa. Aí você tem que sair e começar tudo de novo, né? Ah, o meu passou um pouquinho ali. Não era pra passar isso tudo não, mas não tem problema não. Depois eu vou ali e corrijo com um outro pincel. Então tá aqui. Esse pedaço aqui, ó, vai ser a área nossa de serviço aí da sede. Ok? Pra guardar os tratores. Depois eu vou colocar mais um galpão, que tem todo. Vamos colocar o silo aqui. Silo de cal. O lava-jato. Então, falar em lava-jato, podia construir um lava-jato uma vez, né? Vamos construir? Vamos comprar um lava-jato? Então, a letra P. Casinha. Nós vamos aqui em. Decoração não, Miscelânea, aí ó, e aqui a gente vai, oficina de veículos, e um jatinho, tem esse aqui, gente, como eu tô usando, não tô usando mod, então vai ter esse jatinho, esse aqui é o lava jato, ó, eu vou arrumar uma posição bacana para colocar ele, pra gente lavar os carros, né, eu queria colocar no lugar que ele não ficasse assim, atrapalhando, né, eu vou estar colocando ele,
É um lugar bacana pra gente lavar os carros aqui. Coloquei na frente aqui, ó. Olha lá, tá na frente ali, tá? Pra gente lavar os carros. E vou colocar também, eu vou criar uma oficina aqui, galera. É, vou colocar uma oficina mais perto. Qualquer mão a gente tem oficina perto aqui, tá? Acho que eu vou colocar oficina aqui do lado, aqui, aproveitar esse cantinho aqui, né? Que ela não pesa muito. Vou colocar oficina, não, vou colocar ele aqui da frente. Que vai ser o nosso setor de administrativo, né? Coloca ele aqui, ó. Então, nós já temos a oficina. Tudo bacana, hein? Show de bola. Ok? Então, já compramos aí. Agora, já montamos a nossa sede. Ok, galera? Tranquilo? Ah, Laura, mas você falou que ensinar também a mexer com paisagismo geral. Bom, vamos fazer a segunda parte do paisagismo agora, galera. Vamos fazer a segunda parte agora do paisagismo. Pra gente tá fazendo bacana, né? Então eu vou pegar um lugar acidentado para vocês entenderem o que é pra gente fazer. Primeiro eu vou salvar esse momento aqui, ó. Que isso aqui eu quero manter. Então eu vou clicar em ESC. Vou aqui no último item, tem uma letra Izinha em cima de um símbolo de leitura. Opa, cancela, é salvar. Então nós vamos salvar para não perder. Beleza? Depois eu vou fazer esse pedacinho aqui depois aí corrigido. Tá. Aqui, ó, vamos por exemplo aqui, ó. Vamos pegar esse cantinho aqui, galera, ó, só para vocês verem uma coisa. Eu vou dar. Ó, eu quero colocar ali esse aqui, essa parte cimentada mais baixa. Quero ela planinha. Tá vendo aqui que ela tá meio acidentada? Então o que é que vocês vão fazer? Vocês vão clicar em P. Paisagem, paisagismo, né? Iniciar. Agora vocês vão clicar na letra C, letra X, quer dizer, vai mudar para escultura. Aqui em cima eu vou mudar para escultura. Ó, letra X, tá vendo ali, ó? Ó, eu vou diminuir pincel, ou no caso aí seria a nossa pá. Gente, aqui já tá plano, ó. Vocês estão vendo? Aí eu queria que esse plano aqui. Ó, ele tá com defeito, ó, tá vendo, ó, tá vendo? Tá dando falando que eu não posso modificar o terreno ali, mas aqui eu já posso, ó. Aí eu quero fazer plano igualzinho, mas eu quero até aqui, ó, lá, ó. Tá vendo que fica comendo a pá, as pontas da pá? Então a gente vai fazer essa ponta pra ficar certinho. Então vocês vão segurar, clica no verdinho, deixa ficar verdinho. Segura as duas teclas ao mesmo tempo, direito e esquerdo do mouse, e arrasta. O que que vai fazer? Ele vai copiar, ele vai planar o terreno por igual, ó. Usando as duas teclas juntas do mouse, ó. Ele vai planar o terreno, vai ficar todo plano igualzinho, galera. Vai ficar igualzinho, todo plano, ó. Vai ficar para planar o terreno. Ok? Então vamos pegar uma outra área aqui para não mexer aí, para não estragar muito. A gente pode abaixar, levantar. Eu vou pegar aqui nesse pedaço de cá. Agora esse aqui, não sei se aqui é meu. Aqui é meu que tá falando. Tá vendo aqui, ó? Vamos pegar esse pedacinho aqui, vamos fazer ele. Nós vamos levantar esse pedacinho para ficar rente aqui, ó. Então, a tecla esquerda do mouse, você faz subir o terreno, ó. A tecla direita, você faz descer o terreno. Tá vendo, ó? Sobe com a esquerda, desce com a direita. Ok? Ah, Laura, eu quero fazer aquelas curvas. Vocês vão clicar. Sabe onde tem essa bolinha do mouse? Vocês vão apertar um botão também. Aperta a bolinha do mouse, ó. Ele vai fazendo aquele acabamento aí. Tá vendo? Olha que legal. Ele faz um acabamento aí para vocês fazer aquelas curvaturas. Ah, Laura, eu quero mudar a pá. Então a letra C, ele muda para redondo, ó. Para fazer as curvinhas bacanas. Você quer um exemplo? Eu vou fazer subir aqui, ó. Vou subir o terreno, ó. Olha que legal. Tô criando terreno para subir, ok? Aí eu quero fazer um acabamento dele bacana, ó. Vou fazer um tipo uma montanhazinha, olha aí, ó. Então o que que eu fiz? Para subir eu usei direito e esquerdo. Para fazer esse acabamento arredondado eu estou usando aqui a bolinha do mouse, ó. Olha que legal. Agora eu vou usar o direito do mouse, ó. O que que tá acontecendo? Tá descendo, ó. Ó,
Olha só, o que que eu tô fazendo? Tô fazendo um fundo. Tá, galera? Nossa, Laura, você estragou o terreno. É mesmo, cara? E agora? Como é que faz para corrigir? Então, galera, é essa atenção que vocês têm que ter. Se o que vocês fez no terreno vai ficar. Se vocês salvarem assim, vai ficar assim. Por isso que eu desabilitei para não salvar automático. Eu quero desfazer isso aqui tudo. O que que eu vou fazer? Vou clicar aqui, ó. Tá aí. E vou sair sem salvar, ó. Vai perguntar se eu quero salvar. Nem perguntou, né? Eu saí sem salvar. Ok? Aí quando eu voltar lá, eu vou voltar no jogo, vai estar normal. O terreno vai estar de volta do mesmo jeito que estava antes. Inclusive aquele cantinho que a gente fez lá de planar o terreno. Tá, galera? Ok? Gente, qualquer dúvida, comentários aí embaixo aí, beleza? Deixa nos comentários aí que a gente vai tentar responder para vocês. E na próxima gameplay a gente vai estar respondendo dúvidas. Tá também junto aí. Ok? Então estamos iniciando do zero. Então, hashtag 01. É, Farm Simulator tutoriais número 1 aí, começando do zero. Ok? Ok, deixa eu carregar lá de novo. Eu estou em qual jogo? Estou no 4, né? Iniciar. Estou no 4. Então, galera, tá aí. Estou instância lá abaixo do zero. Tá? Ok? Beleza ou não? Qualquer dúvida, deixa nos comentários. A gente vai estar encerrando essa gameplay, gente. Desculpa a gameplay ficar aqui um pouquinho grande, mas é necessário aí pra gente estar fazendo aí o paisagismo, tá? É lógico, paisagismo, gente, hoje eu dei uns comandos básicos. Mas eu vou estar fazendo aí mais tutoriais com paisagismos durante o nossos tutoriais aí, porque não é só uma gameplay que eu vou ensinar a fazer o paisagismo. Ok? Então vamos lá ver se resolveu o problema. Da letra P, para andar rápido, eu vou usar o paisagismo aqui para gente ir lá. Então, eu mexi foi aonde, galera? Foi aqui no terreno, aqui em cima, não foi? Aí, ó, já voltou ao normal, galera, ó. Terreno que eu mexi foi isso aqui, ó. Já voltou ao normal, ó. Aí, já tá de volta ao normal. Beleza? Aí, ó, só para vocês verem aí. Ok? Certo? Definiu? Então tá aí, galera. Paisagismo, é isso aí que a gente começa. Então, vocês já aprenderam a pintar? Isso aqui é um exemplo? Vamos fazer uma estradezinha aqui. Eu vou clicar aqui na letra C para mudar, letra X, quer dizer, para mudar para pintura. A escultura, pintura, letra X. A letra C muda o formato da pá. Direita e esquerda aqui no, no na, nas setas. Aumenta e diminui. E eu estou fazendo agora um caminhãozinho aqui. Aí, ó, olha que bacana. Fiz um caminhozinho aí até lá na frente. Show, hein? Legal, hein? Bacana demais, né? Show de bola. Então, fiz um caminhozinho ali para poder. Aqui também vou fazer um caminhozinho. Pronto. Aí, ó, que legal. Então, nós já temos aí uma sede começando a ser construída aí no Farm Simulator. Beleza? Vou ficando por aqui, galera. Até a nossa próxima gameplay, se Deus quiser. E eu fui! Valeu!